Transformers, a nova geração. O poder emerge. Se transformar! Mega Tan, transformar! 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 Não fomos notados. Os Autobots não sabem que nós os seguimos. Devem ter entrado naquele velho templo. Mas por quê? O que estão procurando? Vamos descobrir. Ligar os gunners. Lá estão eles. Aumente o sinal de alto. Quem construiu este lugar sabia o que estava fazendo. Foi construído há cerca de 2 mil anos. A pergunta é, por que cérebros estariam num lugar como esse? Cérebros? Se quisesse esconder alguma coisa, este lugar seria perfeito. A tribo que vivia aqui partiu há séculos. Ah, e cérebros vai ativar a fortaleza do poder, certo? Mas quem diz a cérebros quando fazer isso e quem vai comandá-lo? Boa pergunta, Rash. Ah, e Dr. Amish estão trabalhando nisso. Mas só vão saber quando levarem de volta à base e analisarem seu programa. Ah, eu acho que é isso. Estou vendo um sinal que não pertence a nenhum de nós. Está bem escondido. Tudo bem, parece uma velha estátua. Parece que eles se encontraram. Então está na hora de tirar deles. Decepticon, fogo! O que está acontecendo aqui? Cérebros, vamos! Temos que tirá-lo daqui! Continuem! Só mais alguns metros e saímos daqui! Nossa, achei que não íamos conseguir. Desmoronamentos não são um problema se a equipe de construção está por perto, Sizeburg. Valeu, Red. Até que vocês são camaradas. Que bom se juntar a nós. Sabemos por que está aqui. Entregue cérebros agora ou será destruído. Nem pensar. Se acha que consegue, venha pegar. O que acha que devemos fazer, Skybyte? Megatron já era. Não há mais ninguém para mandar a gente. Não deixou nenhuma instrução. Essa energia tem que livrar dela! Ele não tratava feito lixo, mas comparado a Scourge era o senhor camarada. Isso não é hora para um ataque de nostalgia. Scourge está no comando e ele e os Decepticons não vão nos dar chance. Então deveríamos lembrar a eles o quanto precisam de nós para pegar esse tal de cérebros. É, grande ideia, Darkscream! Ajudar Scourge é péssima ideia, mas diante das circunstâncias não temos escolha. Entregue! Melhor hora, parceiro! Ultramagnus! Pegue o cérebro, estarei com cobertura. Obrigado, Ultramagnus. É sempre bem-vindo. Agora, vou pegá-lo! Não se preocupe, Scourge, meu velho. Nós pegamos cérebros. É o plano. Agora é manter aqueles autobots ocupados enquanto saímos daqui. Defenda o autobots. Cérebros é nosso agora. Bom trabalho, Predacons! Finalmente fizeram alguma coisa certa! Ah, eu agradeço por todos os Predacons e especialmente por mim quando digo que é uma honra e um privilégio poder ajudar nossos grandes amigos Decepticons! Sério? Mas eu pensei que só íamos ajudar porque não tínhamos outra opção, não foi o que você disse? Claro que não! Seu pateta! Skybyte, leve cérebros para o centro de comando! Decepticons, atacar! Ah, não. Isso travou minhas engrenagens. O que vamos fazer agora? Optimus, cérebros partiu. Hã? O que quer dizer? É, os Decepticons e os Predacons, é isso que eu estou querendo dizer. Vamos tirar os cérebros do templo, armar uma emboscada. O quê? Não sabia onde ele estava. Como descobriram? Eu não sei. Precisamos recuperá-lo. E depressa. Brown tem ideia do quanto eu me esforcei para reunir os hologramas e a esfera a fim de encontrar cérebros primeiro? Eu não acredito que eles o levaram. Todos cometemos erros, Zack. Eu estou vendo. O que nós faremos agora que pegaram cérebros, Optimus? Cérebros é a chave para ativar a fortaleza do poder. Se puderem controlá-lo, controlarão o poder e seremos eliminados. Ah, não! Não se preocupe. Cérebros foi programado para proteger a Terra. Por isso tem um bloqueio de comando que o impede de obedecer ao inimigo.
Ah, pobre Scrooge. Parece que pegou cérebros à toa. Espero que tenha razão. Tai, mande a equipe de construção e a equipe do trem para continuarem a busca. Sem problema. Por enquanto, quero os três vigiando a Fortaleza do Poder. 24 horas por dia. Entendido. E Cyberbird, escute, isso não é hora para brincadeiras, então não vá perseguir nenhum carrinho esporte vermelho, ouviu? O que que foi? Acho que o meu chip de áudio está enguiçado. Muito engraçadinho, mas tenho como manter você sob controle. Sabe disso, não sabe? Eu não tenho visto aquele esquisito que anda sempre me seguindo. Acho que deve ter encontrado outra musa. Não, lá está ela! Deixa eu ir embora, Tawane! Tenha piedade, por favor, Tawane! Está funcionando, Scully. Cérebro saiu da incubação e está absorvendo muita energia. Os esquemas de leitura mostram um sistema de operação bem mais complexo do que esperava. Mas nesse ritmo estará com força total em pouco. Excelente. Logo será capaz de nos dizer a localização da fortaleza do poder. Talvez ele nos ajude. Possui um bloqueio de comando e um programa de reconhecimento de minha assinatura. Se foi programado para o comando dos Autobots, somente será a Prime. Mas tem um detalhe. O que quer dizer? Quando escaneei aquele caminhão tanque, também escaneei Optimus Prime. Como resultado, assimilei muitas características dele e minha essência. Tenho a impressão de que essa semelhança pode burlar o programa de bio-reconhecimento de cérebros. Vamos descobrir. Cérebros, onde está a Fortaleza do Poder? Acesso concedido. Iniciando pesquisa terrestre para localizar a Fortaleza do Poder. Está respondendo. Estava certo, Scott. Ah, eu nunca vi isso. Scourge, acho que descobrimos o que procurávamos. O que pode ser? Optimus, é melhor dar uma olhada. O que está havendo? O que poderia ter causado um clarão como esse? Acho que é algum tipo de sinalização. A Fortaleza do Poder só obedeceria a cérebros. Está mostrando a sua localização. E como os Decepticons estão com cérebros, provavelmente já sabem o que vamos fazer. Tá, chame os Autobots. Alerta vermelho. Protocolo de emergência. Sim, senhor. Com licença, senhor. Se não se importa, conseguiu alguma coisa? Cérebros nos enviou a localização da Fortaleza do Poder. Minhas sinceras congratulações, senhor. Sabia que conseguiria. Melhor ainda, descobrimos como burlar seu programa de bloqueio de comando. Cérebros vai fazer o que esconde mandar. E assim que a Fortaleza do Poder for acionada, minha primeira ordem vai ser acabar com os Autobots. Três vivas para Scourge! Viva! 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 Aí vem eles. É, sou eu. Vamos nessa. Vamos fazer uma batalha de livros de história. Decepticons, transformar! Derrotando! Transformar! Nova! Transformar! Skybite aterrorizar! Gaskrank aterrorizar! Queen aterrorizar! Snagger aterrorizar! Autobots, preparem-se para cumprir seu destino! Autobots, transformem! Transformar! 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 Equipe de construção, transformar! Transformar! Impressionante. Mas nem mesmo o show de seus Autobots de viagem vai nos deter Optimus. Quando o cérebro se acionar, ele sabe. A Fortaleza do Poder será nossa. De que está falando? E o que é o emissário, Tai? O que acha que ele faz? Eu não sei, Cody. Hoje nos tornaremos os senhores do universo. Justiça e liberdade vão dar lugar ao poder dos punhos de ferro. Pode tirar o cavalinho da chuva, Scourge. Fortaleza do Poder, acionar o emissário. Mas não é possível. Então é isso. O emissário é o Hera entre a Fortaleza e Cérebro. Hey.
Mas ele não tem cabeça. Como pode funcionar se não possui um centro de comando? Fortaleza do poder, mostra o que falta. É a sua resposta, Wedge. Cérebros e a mente. Fortaleza o corpo. É gigantesco! Ótimos, vai precisar de toda ajuda possível. Fique longe, Wedge! É muito perigoso, por favor! Meus amigos precisam de mim. O que pretende fazer? Eu ainda não pensei sobre isso, mas tenho certeza que eu vou pensar. Em alguma coisa, eu acho que poderia chamar isso de plano. Com fortaleza do poder do nosso lado, não podemos perder. Decepticons, atacar! Decepticons, módulo combinado! Onde Renation, despertar! Ótimos, escute! Nós podemos enfrentar os Decepticons e os Predacons. Nós já provamos isso. O problema é que eles têm fortaleza ao seu lado. Eu sei. Qual é a sua ideia, Wedge? Ele não parece ter vontade própria. Ele só obedece ordens. E o único que está no momento no comando é o Scourge. Nós temos que pegar esse Scourge. Equipe de construção, combinada, Nashville! Módulo combinado de força quadrante! Vocês ouviram, garoto? Vamos pegar, Scourge! Nada me agrada mais, cavaleiros! Hora de Ray Racer entrar na batalha! Vamos, confusão! Força Firma! Ray Racer! Pronto! Vocês, Autobots, já eram! Vamos acabar com todos vocês! Um por um! Ruination, atacar! Feliz aterrissagem, né? Ultra Magnus! Ultra Magnus, transformar! Esse é o plano. Vocês ajudam Ray Racer e Landfill a pegar Scourge. Eu cuido de Ruination. Aversão, vou acabar com você! Por aqui, parceiro! Belo tiro, hein? O que acha de acabarmos com esse baile? É? Parece uma ótima ideia. Hora da festa! Vamos nessa! Sobrecarregar! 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 Eu conheço essa risada, mas de onde está vindo? É Megatron, eu achei que ele tinha sumido. É, também achei. Esse não é o Megatron que eu conheço. Tem razão, Optimus, Megatron já era. O quê? Meu nome é Galvatron. Você pode mudar de nome à vontade, mas continua um otário. Você voltou, Megatron? É, isso é Galvatron. A Scourge disse que nunca mais voltaria, mas eu que sou seu servo leal sabia que um dia voltaria. Então aquele fanfarrão arrogante conseguiu sobreviver. Que pena. Pensei que tinha sido liquidado, Megatron. Correto. Megatron foi completamente destruído. Mas absorvi a energia dos meus Predacons, que combinada com a energia astral da pirâmide, me fez renascer como um Decepticon. Agora nada poderá me deter. O universo é meu por direito. Ele não mudou um bit. Magnífico. Boas notícias. Scourge está controlando Fortaleza. Muito boas mesmo. E que ironia deliciosa. O aliado mais poderoso dos Autobots vai destruí-los. Muito bem. Parabéns, Scourge. Obrigado, senhor. Bem, Optimus, os Autobots chegaram ao fim do caminho. Você lutou muito bem, mas Fortaleza do Poder vai acabar com você. Ainda não chegamos ao fim. Optimus! Optimus! Não conte! Pra trás! Sai daqui, filho! Scourge, dê o comando! Ordene a Fortaleza do Poder que aniquile todos eles! Fortaleza do Poder, ativar sistema de armas! Destrua os Autobots!
Acesso negado. Acesso negado. Ele não responde. O que está vendo? Achei que ele estava sob meu poder. Por que não obedece? É agora ou nunca. Módulo de ataque. Acesso negado. Acesso negado. Erro. Protocolo de acesso negado. Achei que ele ficaria do nosso lado! Fortaleza do poder, cessa fogo! Ele não receberá ordens de mais ninguém! Não sei como recuperou a memória! Esqueça ele e destrua os Autobots! Módulo dragão! Ah, que maravilha! Temos que enfrentar a Galvatron e sua turma de alucinados enquanto a Fortaleza do poder atire tudo que se mexe! Este magma duplo! Ruination! Demolição dupla! Contra Magnus, cuidado! Essa passou perto. Tudo bem? Fico devendo, mas nada mudou. Não estou sob seu comando, entendeu? Com certeza, mas agora temos que trabalhar juntos para vencer essa coisa. Tá bom, desde que não seja uma ordem. Combinar para a Locação! Protocolo de acesso negado. Protocolo de acesso negado. Eu nunca vi tanto poder de fogo. Protocolo de acesso negado. Protocolo de acesso negado. Ele está completamente fora de controle. Nada pode detê-lo. Temos que encontrar uma forma de desativá-lo antes que seja tarde. Carga total! Ataque de feixe triplo! Bom, mas não bastante! Está derrotado! Fortaleza do poder está fora do controle. O que vamos fazer? Temos que fazer alguma coisa e depressa. Eu sei que pode me ouvir. Fortaleza, o que está fazendo é errado. Você foi enviado para proteger, não destruir. Você é um dos nossos, deve lutar pelo bem. Você tem a essência de um Autobot. Não sei como, mas conseguiu o código. Desativou a Fortaleza do Poder. O que aconteceu? Estava prestes a destruir a cidade inteira. Por que ele parou? Parou quando ouviu o menino. Mas por quê? É hora dos convidados partirem. Tem razão. Saia daqui. Ainda não terminou. Não sei o último tiro. Fala, Tentiro. Esse é pra você. Galvatron pode ter um novo visual e um outro nome, mas uma coisa não mudou. Sua arrogância, sua ruína. Canhão Ômega! Decepticons, Predacons, regra para voltar para a Mega Estrela! Ele está entrando no solo. Seu programa de desativação foi acionado. Galvatron transformar! Posso não conseguir controlar a Fortaleza do Poder, mas sem o cérebro vocês também não! Ele é só uma criança, um menino. Você tem a essência de um Autobot! Mas pode se tornar nosso inimigo mais perigoso. Você foi incrível, Kurt, detendo a Fortaleza daquele jeito. É um herói! Valeu, mas não fiz nada heróico. Eu só gritei um pouquinho. Dai, algum dos Autobots já localizou Fortaleza do Poder? Os três Bala e a equipe de construção fizeram melhor, mas não acharam qualquer sinal. Ele sumiu. Entendo. É muito estranho. Por que Cerebros obedeceu os codes e depois negou o acesso a ele? Acho que seu programa de bio-reconhecimento reiniciou de repente, mas eu não sei por quê. Protocolo de acesso negado. Acho que está no caminho certo, Tai. Mas deve haver alguma informação que explique o que aconteceu. Porque não fui eu que deteve Fortaleza. Foi Code.
Mas como? Por quê? Fortaleza obedeceu à voz de Cold? Ou não passou de uma coincidência ter parado naquela hora? São perguntas que precisamos responder se quisermos controlar Fortaleza no poder.